A preservação do patrimônio é uma das principais preocupações do IFAM. Vendo os professores como agentes promotores do conhecimento, foi que surgiu a ideia da oficina Sentir para Agir, que está sendo realizada pela terceira vez na Casa IFAM de São Cristóvão. Nós buscamos principalmente atingir o professor que está todos os dias na sala de aula, tendo contato com o alunado, que por sua vez faz a divulgação dos seus conhecimentos aos seus amigos, aos seus pais, aos seus avós. Então, assim, percebemos na figura do professor o mediador para que a gente tratasse de questões de preservação ao patrimônio cultural. A oficina é direcionada para professores de diversas áreas, mas também foi aberta para outros profissionais que se interessam pela temática. É uma ação que nós pretendemos, em toda a existência da Casa do IFAM aqui em São Cristóvão, ter sempre e ofertar sempre, principalmente ao professor, mas aí eu repito, não somente a ele. É aberta também a outros profissionais que trabalham ou não com a área, mas que têm o interesse de saber, de vir conversar sobre o patrimônio, de vir conversar sobre a história sua e da sua cidade. Com atividades dinâmicas e muita conversa, a oficina dura 3 dias e quem participou garante, vale a pena. Todo esse conhecimento, esse aprendizado, vamos passar para outrem. E esse outrem, em especial, os nossos alunos. E é importante conhecer tudo que nós estamos vivenciando aqui, que está relacionado com a nossa cidade.